Calma, fazer barulho. Ah, não, eu quero até fecar. Uhul! É, reina Stalock Players. Peguei meio. Mais uma, mais uma, mais uma. Tá aí, tá aí, mira, tá aí, mira. Spike no chão, lado atacante. Ele ficou aí, mira, na triangle, na direita tua. Aí. Nossa, ele, porra. Ele doa, melhor IB, vamos ver. Mano, é impressão minha, eu acabei de ganhar do hit da trocação sincera. Pai, tá com todas. Deixa eu te ver. Olha o lado aqui. Acharam. Preciso esperar. Ai. Fica aí, mira, vai cair a parede. Ai, o hit é bom, mano. Caralho, que merda. Bebei a reina.